Olá, olá galera! Tudo bom com vocês? Olha nós aqui de novo, Sueli Jardel, o casal vivendo por aí. E hoje nós vamos fazer a alegria da garotada. O que nós vamos fazer, Jardel? Hoje vamos fazer uma pipoca doce no leite ninho. Olha! Ih, a criançada vai gostar, vendo um filminho, comendo aquela pipoquinha. Que preconceito é esse? Quem disse que é só a criançada, Sueli? Nós também apreciamos, não gostamos, gente? Ah, claro. A gente não volta aqueles dias de infância? Opa! Mas antes, vamos falar do nosso canal. Qual é o nosso canal? Sueli Jardel Vivendo Por Aí. Então, você que ainda não é inscrito no nosso canal, não tem aquela cartinha vermelha lá, Sueli? O que é que faz nela? Faz tum! É isso aí! Curtam, dê aquele like legal, comente e não esqueça, galera, de ativar o sininho, porque quando vocês ativam o sininho, fica sabendo dos nossos próximos vídeos. Interaja com a gente, tá bom? Comente, aceitamos sugestões, converse com a gente, diga se fez a receita, se ficou boa, se não ficou, ok? É verdade, e não esqueça, Sueli, de compartilhar também o nosso vídeo. Se você gostou, compartilhe com os amigos. Valeu! É isso aí, vamos lá, nossa pipoca? Então vamos lá aos nossos ingredientes para fazer a pipoca doce com leite ninho ou leite em pó. Vamos lá! Ó, nós vamos usar um copo americano de 200 ml de milho, 200 ml de leite em pó, 200 ml de açúcar, 200 ml de água e a metade de um copo desse americano de óleo, tá? E temos algo aqui que vamos acrescentar, que é a canela em pó. Gente, fica uma delícia! Vamos lá, vamos misturar tudo, tá, pessoal? Eu vou pegar essa canela, vou botar o açúcar, o óleo, a água e o milho. Agora vamos mexer isso aqui tudo. Mexer bem, tá? Misturar todos os ingredientes e vamos levar ao fogo. Vamos lá então. Deixa aqui. Primeiro vamos começar com fogo alto, tá pessoal? Então agora nós vamos aguardar aqui, quando estiver fervendo, estiver estourando o primeiro caroço, a gente volta, tá bom? Aí pessoal, ó, já começou a ferver e nós estamos mexendo aqui, tá? Até essa água evaporar todinha, aí só vai ficar o óleo, tá bom? Para fazer aquela calda junto com o açúcar. Aí a gente volta, tá bom? Aí pessoal, continuamos mexendo. Agora eu vou acrescentar o detalhe da canela. Aqui ó, vou botar um pouquinho. Famoso fator X. Isso! Fica uma delícia, pessoal. E fora aquele cheirinho gostoso. Olha como é que já tá ficando. Já já vai começar a estourar. Vamos lá. Pessoal, começou a estourar. O que que eu vou fazer agora? Agora é perigoso por causa da calda. Então eu vou tampar a panela. Opa! Tampei. E agora vou abaixar o fogo. Abaixei o fogo. E vou dar sempre uma sacudida nela, ó. Para não queimar, que a calda, ela queima muito fácil, tá bom? Então olha só, sem a pipoqueira, mas a gente dá o nosso jeito, ó. Vai mexendo. E depois ainda tem outro detalhe que eu vou mostrar para vocês.
Aí o que, que a gente vai fazer aqui agora? Ó, vamos mexendo para os caroços estourando, que agora já não vai voar tanto, tá? Aí, ó, só ir mexendo, que aí não queima a calda e nem o milho. E você também não corre nenhum risco. Aí, pessoal, já está quase na hora, eu já vou apagar, mesmo ficando um pouquinho de caroço sem estourar, mas aí é para não queimar, tá bom? É melhor a gente não queimar a nossa calda e a nossa pipoca, valeu? Ó, agora eu vou apagar aqui o fogo. Agora o que, que eu vou fazer? Peguei uma bandeja, vou jogar a nossa pipoca aqui. Vou espalhar ela, tá? Ó. Podem fazer, gente, porque a criançada, tenho certeza que vai se amarrar. Como o Jordan falou, não é só criançada não, porque eu tô aqui na fila esperando. Aqui, ó. Vou espalhar. E o que que eu vou fazer agora? Vou pegar o leite ninho e vou começar a espalhar em cima dela. Ó. E o detalhe interessante desse método é que ela faz com que a pipoca, mesmo no dia seguinte, ainda esteja crocante. Aqui, ó. Não me canso de dizer, gente, que depois de 30 anos, qual foi minha surpresa? Jardel na cozinha, revelando os dotes dele. Aí, pessoal, aí, ó. Tá vendo o que, que a quarentena arrumou pra gente? Ó. Procura misturar toda ela, tá? Aí ela fica até soltinha. Ó. Aí, galera. Olha como é que ficou a nossa pipoca com leite ninho. Ó. É isso aí, galera. Então, espero que vocês aprovem, façam. Se gostar, dá aquele like maneiro e façam seus comentários, tá legal? É isso aí, Sussu já vivendo por aí, agora na cozinha. E a Sueli me lembrou aqui. Nós agora vamos estar duas vezes com você, né, Sussu? É isso aí, na quarta-feira às 19 horas e no sábado continua às 10 horas. Porque na quarentena, como nós não vamos estar viajando, mostrando lugares legais para vocês, paramos na cozinha. Vamos colorir um pouquinho o nosso canal. Dá licença, tá? Valeu, tchau! Tchau, galera! Ó.